Moena Village, comune de Moena, é uma pequena vila turca com 2.600 habitantes, localizada na região de Trento, no nordeste da Itália, cuja economia é amplamente baseada no turismo. Um festival da Turquia, Festa de Turcia, é realizado na aldeia todos os anos entre 19 e 21 de agosto e eles saem às ruas com bandeiras crescentes e estrelas nas mãos, vestidos com roupas nacionais turcas. Há um busto de Janizaru em um pedestal crescente e estrela na praça da vila. Pessoas nesta aldeia onde ninguém sabe é turco, mostrando o busto. Ele é nosso ancestral, nós somos turcos, esta é a nossa Turquia. Eles dizem. Então, quem é esse turco? O Janizaru Azam, apelidado de Balaban, uma ave de rapina. 4. Ele é um oficial de inteligência otomano de sucesso que viveu durante o reinado de Mehmed. Balaban, que falava italiano e espanhol além do russo, entrou e saiu muitas vezes das grandes cidades do período como Roma, Berlim, Viena e Veneza, tornando-se o Serdar Ekrem, hoje chefe do Estado-Maior, e Grão-Vizir o Maior-Vizir, para Kara Mustafa Pasa de Marzifon, portanto, ele é um famoso soldado que forneceu inteligências ao Império Otomano. Balaban Azam, que é um mestre do disfarce, recebe outra tarefa um dia. Como os 12 agentes turcos em Viena não puderam ser ouvidos por muito tempo, Balaban Azam precisa descobrir o que está acontecendo e voltar o mais rápido possível. Enquanto Balaban Azam está fazendo os preparativos necessários para a tarefa, Kara Mustafa Pasa pretende cercar Viena pela segunda vez, que ficou inacabada durante o reinado de Kanuni. No entanto, o Pachá, que não conseguiu explicar a situação ao sultão a tempo, sofre de uma pontada de consciência e atrasa os preparativos. Então, Balaban tenta aconselhar o grão-vizir Kara Mustafa Pasa que Viena deve ser sitiada o mais rápido possível, e que o cerco será mais difícil se for adiado. O borbulhante grão-vizir ordena que Balaban seja executado, mas ele consegue encontrar um caminho e escapar. Após o evento, Balaban lutou secretamente em muitos lugares da Europa, incluindo Viena II, misturando-se com os soldados otomanos. Ele fica gravemente ferido em uma luta em que entra, pula em seu cavalo e vai para um lugar que não conhece e chega na vila de Moena. Este soldado Janizaru moribundo é tratado pelos aldeões. Quando ele se recupera, ele se casa com uma garota da aldeia. O oficial, que os habitantes da cidade chamam de El Turco, revolta-se e protege a aldeia contra os impostos injustos que o ducado exigia do povo na época. As pessoas de grande coração desta pequena aldeia o ajudaram e o curaram. Com a tristeza de saber que não tem mais para onde ir, Balaban se lembra desta aldeia como sua. Com o tempo, tanto as pessoas da aldeia o adotam e é esta aldeia. Ele compartilha seu conhecimento, maneiras, tudo com eles. Mantém a turca viva nesta vila italiana. Ele valoriza tanto a si mesmo e os costumes turcos do povo desta região que, mesmo após sua morte, essas tradições turcas são mantidas vivas. Na vila de Moena, que fica bem perto da fronteira austríaca no norte da Itália, a população de 3 mil no inverno aumenta para 14 mil no verão. Na aldeia onde ninguém fala turco, os moradores ainda afirmam ser turcos.